Os homens vão aparecer querendo te ensinar coisas. Mas não quer dizer que sejam mais inteligentes. Só tem que deixar eles falarem. Depois você vai lá e faz o que você quiser. Um dia vai ficar totalmente sozinha. Vai ter que dar um jeito de aprender a cuidar de si mesma. Pode contar para os leitores qual é a sensação como é ser uma garota no meio de todos aqueles homens. Eu não me importo. Xadrez nem sempre é competitivo. O xadrez também pode ser lindo. Você é órfã, Beth. Eu fico bem sozinha. Me sinto segura. É um mundo inteiro em apenas 64 casas. A criatividade e a psicose geralmente andam de mãos dadas. Ou, quem sabe, genialidade e loucura. Não existe outro jogador no mundo com o seu dom. Tem só um jogador que me assusta. Quem? O russo. Don't make me over. Ele é um campeão mundial. Era pra eu ir pra Rússia, mas tudo que eu quero é beber. Eu tô preocupado com você. Don't make me over. Que foi? Tá, mas por quê? Deve ser de família. A minha mãe ficou doida. Ela ficou doida ou sempre foi? Isso não foi bom o suficiente. Você é uma das melhores. Existe o dom. E existe o preço dele. É difícil dizer qual vai ser seu preço.